Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Mais uma aula do nosso grupo de redação. Mais um tema, mais um assunto, mais um eixo temático de discussão aqui no nosso grupo de redação. Não sei quando, não sei em que momento você vai ver essa gravação, mas não importa. O tema da aula de hoje é privacidade e segurança de dados no mundo contemporâneo. Repetindo o comando de redação com muita atenção. Palavra por palavra, privacidade e segurança de dados no mundo contemporâneo. Esse é o tema da semana. Vamos aos textos motivadores. Texto 1. Texto 2. Texto 3. Texto 4. E aqui. Na sequência, o nosso comando de redação, tema de redação. Pegamos o nosso marca-texto, vocês pegam a caneta preta no dia da prova de vocês, sublinhamos, marcamos, rabiscamos, verificamos cada uma das palavras-chave do comando de redação. Então, privacidade e segurança de dados no mundo contemporâneo é o tema que devemos trabalhar nesta aula. Vamos começar a leitura então dos textos motivadores. Vamos começar pelo texto motivador 1. E ao longo da leitura dos textos motivadores e ao longo da aula, vocês vão perceber a importância de discutirmos esse tema de redação. Então, aqui é uma matéria publicada no G1 em 2020, matéria recente, que fala sobre uma nova falha do Ministério da Saúde, né? Que expõe aí os dados de 243 milhões de brasileiros. Então, o texto menciona assim: uma nova falha do Ministério da Saúde pôs os dados então de 243 milhões de brasileiros na internet, de acordo com informações do Jornal Estado de São Paulo, desta quarta-feira, dia 2. A TV Globo confirmou os dados revelados pelo jornal, e o Ministério disse em nota que houve exposição de base cadastral, mas que não houve acesso às informações. O número de registros expostos é maior que o da atual população brasileira, porque há também informações de pessoas que já morreram. Desde junho, os sistemas da pasta mostram fragilidade de proteção a dados. CPF, nome completo, endereço e telefone estão entre os dados vazados. Esse conteúdo veio de qualquer brasileiro cadastrado no SUS, Sistema Único de Saúde, ou em plano de saúde, disse o jornal. De acordo com o Estado de São Paulo, o vazamento foi causado pela exposição indevida de login e senha de acesso ao Ministério da Saúde, ao sistema do Ministério da Saúde, mesma falha que expôs 16 milhões de pacientes que tiveram Covid na semana passada. O Ministério da Saúde também diz que possui protocolos de segurança e proteção de dados que são constantemente avaliados e aprimorados a fim de mitigar exposições. Segundo a pasta, os dados registrados no eSUS notifica não foram acessados nem expostos, porque existem camadas de segurança que garantem a privacidade da plataforma. O Ministério disse ainda que os incidentes reportados estão sendo investigados para apurar a responsabilidade da exposição de base cadastral. Então, um texto 1 que menciona aqui um episódio, né, que aconteceu no Brasil, que demonstra um pouco da problemática. Texto 2 agora, TV Brasil EBC de 2020, segurança e privacidade na internet. Vamos à leitura do texto. A descoberta recente de que assistentes do Facebook, da Amazon e do Google ouviam e gravavam áudios dos usuários, também chamou atenção. Para a advogada Juliana Akaishi, se o que você se compromete como empresa é o que assistente só vai começar a gravar quando eu der o comando, e ele está gravando em momentos outros que não era para ele gravar, eu tenho aí um problema. Para o jornalista Carlos Alberto Teixeira, especialista em tecnologia, as pessoas começam a tomar mais cuidado com o que está sendo falado. E que vocês poderiam se perguntar se de fato isso está acontecendo. Qual o perigo das informações que estamos compartilhando diariamente na internet? É preciso tratar o que se coloca na rede com mais responsabilidade? O pesquisador de segurança e tecnologia Thiago Marques ressalta que as redes sociais são uma boa ferramenta, mas precisam ser usadas de forma correta. Abre aspas. Evitar postar informações demais. Se você foi viajar para uma determinada cidade, tirou um monte de foto, talvez não poste no dia que você está lá.
tá e posta as fotos diante dos fatos, é preciso debater a importância de uma legislação para proteger os dados de cada usuário. Então, aqui no texto 2, que fala um pouco sobre algumas problemáticas em relação à privacidade e à segurança de dados. Texto 3, um texto do site Olhar Digital de 2020, que fala sobre a nova legislação da União Europeia que impõe restrições às gigantes da tecnologia. Logo na sequência, eu vou mencionar um caso bem recente que vai ao encontro dessa nova legislação, tá? A União Europeia, que se prepara para estabelecer uma legislação que restringe o uso de dados dos usuários por parte das grandes empresas de tecnologia dos Estados Unidos, então, aí, uma nova legislação, né, de restrição de uso de dados. O objetivo, então, é tornar o mercado mais competitivo e menos predatório no futuro. O conjunto de normas será batizado de Leis de Serviços Digitais e pretende impor normas para a atuação de empresas de tecnologia nos países europeus. Atualmente, grandes corporações como Google, Apple, Amazon, Facebook podem explorar, atenção, dados de usuários locais sem regulamentação sólida. Isto tem levado, de acordo com os legisladores, à formação de disparidades de mercado que infringem legislações antitruste do bloco. Os legisladores também argumentam que o consumidor local possui pouco controle sobre aplicativos instalados nativamente em seus smartphones, cenário que normalmente favorece o fabricante e seus parceiros. Além disso, não há poder de decisão sobre o compartilhamento de seus dados privados. Repetindo, não há poder de decisão sobre o compartilhamento de seus dados privados com as empresas prestadoras de serviço. Aqui o texto 2, logo na sequência, como eu falei, vou dar um exemplo aqui, que vai bem ao encontro desse texto 3. Aqui o texto 4, para fechar a leitura dos nossos textos motivadores, é uma tirinha publicada no site Vida de Suporte 2020. Tem uma série de tirinhas lá que falam um pouco sobre o trabalho de cibersegurança, né, de computadores, etc. Então, aqui diz assim: dados vitais da empresa foram sequestrados por um cibercriminoso. Não iremos negociar com criminosos. O sequestrador também teve acesso a uma pasta contendo 20 vídeos íntimos, onde você faz cosplay de A Pequena Sereia. Ele disse que nunca riu tanto na vida. O que ele quer? Bitcoin e um autógrafo, tá? Uma tirinha para deixar um pouco mais leve a leitura dos textos motivadores aqui. Uma leitura mais alegre aí, Vida de Suporte ao site, onde retirei a tirinha. Textos motivadores lidos, proposta de redação demonstrada, vamos à aula. Pegamos o comando de redação, então, privacidade e segurança de dados no mundo contemporâneo, o que fazemos, novamente, como tantas vezes durante o ano fizemos, a busca por sinônimos, antônimos, hiperônimos, hipônimos, frases semelhantes, elementos retomados, seis itens que eu menciono, então, privacidade, segurança, dados, mundo contemporâneo, né? Privatividade, privança, pessoalidade, intimidade, vida íntima, vida particular, confiança, seguro, proteção, defesa, seguridade, salvaguarda, resguardo, reserva, cuidado, preservação, estabilidade, prudência, solidez, guarda. Digital, informações, bases, conhecimentos, elementos, referências, materiais, fatos, conceitos, noções, aspectos. Planeta, globo, homem, raça humana, humanidade, população e povo. Contemporâneo. Aqui, atenção, que não é uma localização geográfica no Brasil, esse é um problema mundial, como vimos também pelos textos motivadores, não é um problema somente brasileiro. Então, é mundo contemporâneo, né? Então, odierno, presente, corrente, atual, moderno, recente, vigente. Então, aqui a localização é temporal, né? Na verdade, é uma localização geográfica, mundo e temporal, contemporâneo, né? Não há uma indicação argumentativa, aquelas palavras tradicionais como debate, discussão, questão, consequências, né, no comando de redação, mas há aqui o tema central, né, o eixo central de discussão é privacidade e segurança de dados. Então, o nosso tripé clássico de comando aqui se apresenta com o eixo central e a localização geográfica temporal. Novamente, as discussões são necessárias, o tema aberto é fechado, aqui o tema. Ele fala dentro do eixo temático que eu chamo de internet, tecnologia, mídias, comunicação,
Então, aqui, dentro desse eixo temático, é um tema um pouquinho mais fechado, né? Privacidade e segurança de dados é o que conversaremos. Esse tema já esteve relacionado com dois temas de redação do Enem. Viver em rede no século XXI, os limites entre o público e o privado. Essa tirinha estava nos textos motivadores, ó. Malditas câmeras, somos monitorados o tempo todo. Se você está me ouvindo, sabe que podemos lutar contra a sociedade de controle juntos. E aí tem o guarda aqui sendo também monitorado por uma câmera, né? No texto, na segunda redação que eu trago, que já caiu no Enem, a gente teve em 2018, né? A manipulação do comportamento do usuário pelo controle de dados na internet. Muitos de vocês podem estar se perguntando, Léo, o tema da aula de hoje não é o mesmo tema? Tem muita semelhança, né? Porque a gente pode mencionar aí a utilização de dados por empresas, a gente vai discutir logo na sequência sobre isso, mas aqui a gente está manipulando o comportamento do usuário. Não necessariamente, na aula de hoje, nós queremos falar sobre manipulação do comportamento do usuário. Essa manipulação é uma das questões dentro de um tema um pouco maior, de um assunto maior, que é privacidade e segurança de dados, né? Aqui, então, eu trago uma notícia bastante interessante. Não sei se vocês se deram conta, se vocês atualizaram o aplicativo do WhatsApp de vocês. Essa é uma notícia de janeiro de 2021, que fala sobre a política, né, de privacidade do WhatsApp, que foi atualizada. Se vocês perceberem, menciona ali o serviço do WhatsApp, como tratamos seus dados, como as empresas podem usar os serviços de hospedagem do Facebook para armazenar e gerenciar suas conversas no WhatsApp, como a nossa parceria com o Facebook possibilita a oferta de integrações entre os produtos das empresas do Facebook. Ao tocar em concordar, você aceita os novos termos e política de privacidade que entram em vigor em 8 de fevereiro de 2021. Resumindo, o que é isso, né? Essa é uma matéria da BBC de 2021, do início de 2021, que fala sobre as polêmicas novas regras do WhatsApp que exigem compartilhamento de dados com o Facebook. O WhatsApp anunciou nesta semana que passa a ser obrigatório o compartilhamento de dados seus usuários com o Facebook, dono do aplicativo de troca de mensagens. Quem não concordar com a mudança, conforme a notificação enviada, é convidado a desativar ou apagar o aplicativo. A política de privacidade, as atualizações do termo de serviço são comuns na indústria e estamos informando os usuários com ampla antecedência para que revisem as mudanças, que entrarão em vigor 8 de fevereiro, dos porta-vozes do Facebook, a agência de notícias AFP. Todos os usuários devem aceitar as novas condições se quiserem continuar usando o WhatsApp, acrescentou o porta-voz. Alguns exemplos do que pode ser feito a partir disso. Em sua plataforma, o WhatsApp detalha a gama de informações que podem ser disponibilizadas a outras empresas do grupo. Número de telefone e outros dados que constem no registro, como nome, informações sobre o telefone, incluindo a marca, modelo e empresa de telefonia móvel, o número de IP, que indica a localização de conexão à internet, qualquer pagamento ou transação financeira realizada através do WhatsApp. Também podem ser compartilhados números de contatos, atualizações de status, dados sobre a atividade do usuário no aplicativo, como tempo de uso e o momento em que ele está online, foto de perfil, entre outros. Conforme a página, o objetivo da coleta de dados é, abre aspas, operar, fornecer, melhorar, entender, personalizar, oferecer suporte e anunciar nossos serviços. Fecha aspas. Procurado pela BBC, o Facebook não respondeu ao pedido da entrevista para esclarecer o que motivou as mudanças na política de privacidade. Aqui está um deputado holandês chamado Paul Teng, não sei se a letra é exatamente dessa forma. Ele é um holandês, deputado no Parlamento Europeu, e ele menciona aí o motivo, né? Quando eu li lá um dos textos motivadores, eu falei da questão da União Europeia, que fez restrições a essa questão de segurança, privacidade de dados. Aqui ele comemora o motivo da União Europeia ter aderido a essas medidas, porque essa atualização que eu mencionei para vocês do WhatsApp não está incluída, ela não acontecerá aos membros da União Europeia. Tá? Então, aqui o deputado, ele menciona isso, né? Aqui o Elon Musk, vocês devem conhecer, né?
um grande executivo, né, da empresa Tesla. Ele fala, né, usem o Signal. Signal é um outro aplicativo de mensagens. Aqui foi logo na sequência que o WhatsApp publicou isso, né, ele mencionou troquem de rede social, troquem de aplicativo de mensagens. Feita essa breve introdução, eu acho que ficou bem notório a importância de a gente discutir o tema. Primeira coisa, o comando de redação aqui, ele tem duas palavras, que é privacidade e segurança. Ainda que estejam relacionadas essas palavras, cada palavra tem um significado, portanto, são diferentes. Privacidade, né? Quando eu falo sobre privacidade, eu falo um pouco mais sobre o indivíduo em si, ainda que as empresas possam pegar esses dados, por exemplo. E segurança, aqui eu falo mais sobre toda a logística de segurança de dados, que é muito complexa, não somente mais no eu, né, no indivíduo, mas exemplos, né? A gente tem os bancos, a gente tem as grandes empresas, a gente tem o próprio Ministério da Saúde, por exemplo, que tem, né, uma questão de segurança de dados, etc. Então, assim, são duas palavras conectadas, sim, mas são diferentes em alguns aspectos. Algumas questões que a gente vai comentar na aula, tá? O que vocês poderiam abordar numa redação se caísse um comando, né? Como eu falei, dentro do eixo temático internet, mídias, comunicação, né? Tecnologia, ele é um tema um pouco mais fechado, mas segurança e privacidade estão relacionados com diversas questões, algumas delas aqui, perda parcial total de dados, roubo de senhas, identidade de dados bancários, entre outros, suborno para resgate de informações sigilosas, espionagem, manipulação de dados corporativos, disseminação de spams, algumas questões relacionadas ao tema da aula de hoje. Aqui eu trago as 10 maiores falhas em 2020, para vocês verem que quanto o problema é importante. O iFood teve uma brecha de segurança que expõe os dados do aplicativo, a EasyJet teve um cyberataque que expõe dados aí de 9 milhões de clientes, a Natura, 50 mil clientes têm informações vazadas na web, a Honda Motor, empresa de automóveis, suspende sua produção. Samsung, falha de segurança permite invasão de celulares Galaxy desde 2014. Zoom, problemas de privacidade e invasões na plataforma de videoconferências, que cresceu muito na pandemia. Grupo Energisa, invasor teria criptografado servidores e pedido 5 milhões. Twitter, hackers postam fraude no Twitter de bilionários e famosos. Nubank, dados de correntistas do Nubank, né, do aplicativo bancário, né, o econômico, estavam disponíveis no Google. Austrália, onda de ataques cibernéticos ao governo, que são as 10 maiores falhas quando eu busquei aí em 2020. Então, o que é a tal segurança de dados, né? Segurança de dados se concentra nas ferramentas que impedem que hackers e criminosos cibernéticos cheguem às joias da coroa, né? Algumas dessas ferramentas incluem, ó, gerenciamento de permissões, classificação de dados, gerenciamento de identidade e acesso e análise comportamental do usuário. A sinergia dessas ferramentas, teoricamente, supõe que deve deter e desafiar os cibercriminosos de roubar sua propriedade intelectual, dados sensíveis e informações pessoais identificáveis, né? Isso é segurança de dados. Privacidade, né? A privacidade é o direito de um indivíduo estar livre de atenção e escrutínio não solicitados. Acho que essa palavra resume bem, né? Não solicitados. Para existir com segurança no seu espaço e expressar livremente a opinião de uma pessoa, as partes fechadas é fundamental. E é fundamental para viver uma sociedade democrática, diz Anne Cavalcanti, criadora do Privacy by Design, né? Covenant, também ex-comissário de informações e privacidade de Ontário, no Canadá, afirma: privacidade forma a base da nossa liberdade. Você tem que ter momentos privados para reflexão, intimidade, solidão. Aqui poderia encaixar de alguma forma, por exemplo, como iniciar um texto, né? As estratégias introdutivas, uma das formas mais fáceis de iniciar um texto é definindo o tema. Então, poderia ser definido o tema aqui no início de uma redação. Aqui eu trago um referencial teórico, um referencial sociocultural, se quiserem chamar assim, os chamados círculos concêntricos e a proteção à vida privada. Então, a gente tem, ó, a esfera do segredo, a esfera da intimidade ou da confidência e a esfera privada. Quando a gente fala um pouquinho sobre segurança de dados e privacidade de dados, esses círculos, né, o que acontece, a gente tem aí uma invasão concêntrica, poderia dizer assim, né? A gente tem
às vezes muitos segredos, às vezes a gente tem algumas intimidades ou confidências, a gente tem uma esfera privada que acaba tendo uma esfera pública, né? Eu poderia dizer que fora uma esfera pública, e que esses círculos a gente pode, né, fazer um processo não concêntrico, mas excêntrico, né? Não centrípeto, mas, né, centrífugo, né? Um movimento de fora do círculo. Da esfera do segredo, da esfera da intimidade e confidência privada para o público. Então poderia ser feita uma analogia aqui com um referencial desse tipo. Cibersegurança também é um termo relacionado com o tema da aula de hoje. É o termo utilizado então para denominar procedimentos, práticas e tecnologias que visam segurança digital contra práticas ilícitas e danos aos computadores, redes, programas e dados, né? Mais uma forma de conceituar, porque poderia aparecer no tema o item. O comando, a palavra-chave cibersegurança. Vamos fazer um pequeno retrospectivo sobre o início da internet. Essa aula aqui é bem importante dentro do eixo temático: internet, tecnologia, comunicação e mídia, né? Surgimento então da web aí nos anos 60, em um desses laboratórios mencionados na matéria, o Departamento de Defesa dos Estados Unidos começou a desenvolver uma rede que interligava computadores. Ela foi chamada na época de ARPANET. Foi com um projeto iniciado, esse ARPANET, que interligava computadores locais e uma rede privada, que inspirou a criação de uma rede global que permitisse a conexão simultânea de várias redes. Esse conceito, primeiramente conhecido como Internetworking, é um dos pontos-chave do surgimento da internet. Em 74, a abreviação do termo provisório Internetworking fez com que o termo internet fosse usado pela primeira vez. Interessante, aqui um repertório histórico, repertório sociocultural poderia ser utilizado no eixo temático aqui. Mas levou 20 anos para que a internet começasse a se aproximar da complexidade como conhecemos a tecnologia atualmente. Então, o WWW, na década de 80, uma pesquisa do cientista Tim Berners-Lee resultou na World Wide Web, né, WWW, em seu laboratório no CERN, na Suíça. O britânico interligou, através de um link, documentos de hipertextos em sistemas de informação acessíveis de qualquer ponto daquela rede primitiva. Berners-Lee também é criador do HTML, uma linguagem marcada na criação de sites, e do HTTP, principal protocolo que estabelece as conexões de internet em todo o mundo. Ele ainda criou o primeiro navegador de internet, o World Wide Web, sem espaços, em 1990. Um pouquinho de história que poderia ser citado numa relação deste texto. Abertura, no final de 90, Tim Berners-Lee lançou a primeira página de internet, um formato muito similar ao que conhecemos atualmente, hospedado em um servidor de rede, também criado pelo cientista. Em 91, ele percebeu que a criação só se tornaria popular caso fosse acessível a quem quisesse experimentar e criar a própria página na web. Para isso, ela não deveria incluir custos, como obrigação de pagar uma mensalidade para poder usá-la. Então, em abril de 93, foi mundialmente anunciado que a internet seria livre de royalties, né, patentes, ou seja, pública e isenta de taxas para usar e para criar qualquer tipo de projeto online. Foi assim que as portas de acesso à rede foram abertas para os usuários em geral que puderam entregar comunidade online inédita. O crescimento das redes, né, foi muito, muito grande. Aqui nessa imagem tem alguns exemplos, né? Se a gente pegar um histórico de criação das redes sociais, a gente está no início aí, num caminho, né? Se vocês forem ver uma rede social que hoje muitos utilizam, o Instagram, por exemplo, foi em 2010, né? Teve um crescimento absurdo dessa rede social. E diversas outras que, inclusive, surgiram e acabaram, como o próprio Orkut, não sei se vocês pegaram essa época, né? Rivalizou ali com o MySpace, que é uma outra rede social, por um breve período, mas se tornou popular mesmo apenas na Índia e no Brasil. No Brasil foi uma febre na época, né, o lançamento do Orkut. Eu lembro que eu era pequeno e eu tinha uma conta no Orkut. Tem redes mais antigas, né, ali, ó, o LinkedIn, né, de 2013, que é uma rede mais vinculada aos profissionais. O Facebook, né, a maior rede social do mundo, com mais de 750 milhões de usuários. Aqui essa notícia é da Isto É Dinheiro de 2011, então provavelmente esses números estão mais desatualizados em relação ao número de usuários, né? O Google ali em 2011, né? Na verdade, não o Google em 2011, o Google+, que é a rede social do Google, né?
Aqui em 2011, eu acho que essa rede não está mais ativa, da Google, mas o Twitter é um serviço que ainda é bastante forte. E tem outros aí, outros exemplos na imagem. Quantos usuários a gente tem, né, de internet no mundo? 3,9 bilhões, segundo essa pesquisa. União Internacional de Telecomunicações, isso equivale a 51% da população mundial ligada à rede. Em um minuto, pessoal, os dados da Visual Capitalist, que é uma empresa de consultoria norte-americana. 1 milhão de logins no Facebook, 41,6 milhões de mensagens enviadas no Facebook Messenger e no WhatsApp. 3,8 milhões de buscas no Google, 4,5 milhões de vídeos vistos no YouTube, 990 mil aplicativos baixados no Google Play e Apple Store, 87 mil pessoas tweetando por minuto, 695 mil horas de vídeos assistidos no Netflix e 347 mil scrolls, que é o movimento de baixar a tela, no Instagram. Então, olha o quanto isso está nas nossas vidas, nas nossas rotinas. E, claro, diante disso, as pessoas inseridas nesse contexto, segurança e privacidade de dados, obviamente, é um tema muito importante. Vamos a um referencial sociocultural, referencial histórico, referencial literário. Aqui, em 1984, né, que foi lançado esse livro de George Orwell, foi lançado em 49, né, o Grande Irmão, né, o Big Brother. Aqui eu trouxe um pequeno recorte da Guia do Estudante, que fala, né, um pouquinho do enredo, que tem Londres como cenário, na fictícia Oceânia, tudo girando em torno, então, do Grande Irmão, do Big Brother. 45 anos, de bigodão preto e feições rudemente agradáveis, o Big Brother é o líder máximo. Assumiu o poder depois de uma guerra de escala global, análoga à Segunda Guerra, porém com mais explosões atômicas, que eliminou as nações e criou três grandes estados transcontinentais totalitários. A Oceania reúne a Inglaterra, as Américas, a Austrália, Nova Zelândia e parte da África. É um mundo sombrio e opressivo. Cartazes espalhados pelas ruas mostram a figura bizonha da autoridade suprema, slogan: O Grande Irmão está de olho em você. Inclusive, esse referencial teórico foi bastante usado na redação de 2019, com manipulação do comportamento do usuário pelo controle de dados na internet. Está mesmo, literalmente, graças às teletelas espalhadas nos lugares públicos e nos recantos mais íntimos dos lares. Elas são uma espécie de televisor capaz de monitorar, gravar e espionar a população como um espelho duplo. De que forma, talvez, a obra de Orwell poderia ser relacionada com aquela mensagem que eu falei para vocês, daquela notícia recente do WhatsApp? Que poderia ser também citado o filme ou livro, né? Que uma imagenzinha, né? Sobre a questão ali do tem uma relação com o filme também. Eu lembrei de uma. Vendo essa imagem, eu lembrei de uma brincadeira. Tem uma imagem que diz assim: tem o Mark Zuckerberg e tem um menino no computador. Aí o menino está olhando o computador aqui e menciona: meu pai falou que você está nos espionando. Aí sai uma flechinha do Mark Zuckerberg e fala: ele não é o seu pai. Dando seguimento. Panóptico, tá? Do Bentham, Jeremy Bentham, ele é o mesmo autor da teoria do utilitarismo, tá? De Bentham Hill. Vocês devem lembrar que eu trouxe algumas aulas como uma possibilidade argumentativa, né? Jeremy Bentham, quando eu falo Bentham Hill, é Jeremy Bentham e John Stuart Mill, por isso que eu falo Bentham Hill, só para deixar mais direto. O que é o tal do panóptico, tá, pessoal? Um edifício em forma de anel, no qual, né, no meio do qual havia um pátio com uma torre no centro. O anel dividia-se em pequenas celas que dava tanto para o interior quanto para o exterior. Em cada uma dessas pequenas celas havia, segundo o objetivo da instituição, uma criança aprendendo a escrever, um operário a trabalhar, um prisioneiro a ser corrigido, um louco tentando corrigir sua loucura, etc. Na torre havia um vigilante. Tá? Aqui referência, Faculdade de Ciências da Universidade de Lisboa. Aqui tá o panóptico de Cuba, tá? Aqui, panóptico de Cuba, que é um exemplo, então, né? Tiveram diversos exilados políticos aqui, prisões na época, né? E
Então, aí a gente tem um pouquinho das células, a gente tem as células ao redor e um único visor que consegue, através dessa forma, né, girar e ver todos ao redor. Então, poderia ser utilizado aqui uma relação do panóptico, do Bentham, Vermi-Bentham, que, claro, aqui é um dos exemplos, né? Existem outros panópticos, e aqui desativado, obviamente, mas poderia ser um referencial. Celular ou tornozeleira? Também é um referencial, a gente pode considerar essa relação. O smartphone é realmente esperto e consegue muita informação de metade da população. Se você tem sem celular no bolso, você está compartilhando, ó. Algumas coisas dá para desativar, né? Mas a gente está aí, ó, com um endereço de geolocalização, número de telefone, usuário em serviços digitais, e-mails. Através de aplicativos, ó, a gente tem acesso à câmera, acesso a microfone, histórico de chamadas, mensagens do SMS, né? Aqui eu trouxe isso na última aula, a gente comentou um pouquinho sobre analfabetismo digital. Aqui eu estou fazendo uma aula um pouco mais aberta no eixo temático, né, de internet, mídias, comunicação. Mas eu falei um pouquinho sobre a questão dos idosos na aula de analfabetismo digital. E um dos impactos disso é, por exemplo, muitos dos idosos têm um menor senso crítico ali na utilização das redes sociais e de alguns aplicativos e acabam compartilhando, né, muitas coisas em grupos, às vezes fake news, por exemplo, mas também muitos acabam sofrendo golpes, caindo em golpes de forma mais fácil. Então, por isso que eu trouxe essa matéria. Algumas consequências, tá, pessoal, do uso aí da internet, do uso dessas tecnologias. Referência a Domenico Massareto, vice-presidente de criação da Agência Pública do Brasil. O tempo de tela já vem sendo apontado como um mal contemporâneo. A gente já tem doenças relacionadas ao uso de tela, né? Antes, comenta sobre o detox digital. O número de usuários que possuem redes sociais fechadas apenas para amigos ou amigos próximos já é maior do que as pessoas que usam redes sociais abertas. Isso, naturalmente, reduz o volume de interações com outras pessoas. Três, o conhecimento da utilização de assistentes virtuais pessoais vai ajudar a lidar com o volume de informação e interações. Antigamente, o assistente era algo usado por grandes empresas. Lembro, né, diversas empresas utilizando assistentes. E será que isso você já está sendo mudado, então, aí, por assistentes sociais? Talvez vocês até tenham uma no celular, no aplicativo ou através de dispositivos, né? Aqui, um pouquinho mais de dados sobre segurança de dados, tá? Se os ataques a VNPs, tá? Virtual Private Network, tiveram um salto de 400% durante a pandemia, né, em 2020, tivemos um crescimento gigantesco na utilização aí da internet, né, das redes sociais, das mídias, das tecnologias. Então, aqui demonstra uma dessas preocupações, né? O estudo mencionado concluiu que aproximadamente 75 brasileiros entrevistados temem invasões cibernéticas, né, cibernéticas. O estudo sobre preocupações com segurança do consumidor é baseado em uma pesquisa nacional, representando quase 16 mil pessoas de 18 a 64 anos em 15 países, e revela que o Brasil é o país com maior crescimento em preocupações relacionadas a assuntos de segurança no mundo. Então, é um problema brasileiro, é um problema mundial. A principal preocupação dos brasileiros foi a segurança financeira, seguido da preocupação com a segurança pessoal, com a segurança na internet e, por último, com a segurança nacional, impulsionada pela preocupação com desastres e epidemias. Segurança financeira aparece em primeiro lugar como preocupação do brasileiro diante desse cenário. A maioria, 85% dos entrevistados, diz que deixaria de fazer negócio com uma instituição financeira se ela tratasse mal suas informações. Não é de surpreender que mais de dois terços, 70%, se sentam nervosos ao compartilhar suas informações financeiras com empresas que não sejam seus bancos, embora metade diga que ficaria feliz em compartilhar seus dados se isso resultar em serviços que os beneficiem. Tá? Não é um problema só brasileiro, como eu falei. Aqui eu trago uma notícia dos Estados Unidos. E de 8 de dezembro de 2020, a FireEye afirmou ter tido os seus sistemas acessados por um grupo de hackers ligados ao governo de um país estrangeiro, considerado uma das maiores especialistas em cibersegurança dos Estados Unidos.
A companhia admitiu que também teve materiais roubados por invasores. Se a maior companhia, uma das maiores companhias aí de especialistas em cibersegurança dos Estados Unidos, sofreu um ataque desse tipo, que deixar para meros mortais, não é mesmo? Os hackers capturaram produtos que a FireEye utilizava para detectar fraquezas nas redes de seus clientes, que incluem empresas e governos. Empresas e governos. Ademais, através de uma publicação feita em seu blog oficial, a especialista em cibersegurança afirmou que os invasores podem usar essas informações para acessar computadores das entidades a quem presta serviço. Por isso, instruiu os clientes a utilizar ferramentas de proteção. Algumas ameaças ainda frequentes. No início de novembro, a Apple Cybersecurity Intelligence divulgou o balanço com dados resultados desde janeiro de 2020 sobre a ocorrência de cyberataques domésticos. Chamou atenção às fraudes financeiras, sobretudo envolvendo cartões de crédito de terceiros. Foram 770 mil fraudes identificadas pela Boitatá, ferramenta desenvolvida pela Pura, referência à cibersegurança na América Latina. 770 mil fraudes, pessoal. De modo geral, as maiores ameaças cibernéticas são promovidas por malwares, né? Softwares maliciosos. 54% dos casos constatados pela solução da empresa brasileira. Em seguida, vem as ocorrências referentes a ataques de phishing, captador de dados com 41% do total. Ocorrências referentes a ataques de navegação de serviço, DDoS, representam 4% das informações levantadas pela nossa ferramenta. Contabiliza o diretor de operações da Pura, Maurício Paranhos. Como eu falei, nem Covid, a gente teve um recrudescimento, um aumento, um reforço da internet, do tecnológico, do EAD. A pandemia de Covid, então, e os frequentes episódios de ataques cibernéticos fizeram com que as empresas em todo o mundo acelerassem seus planos, né? Provavelmente isso aconteceria mais adiante, sim. A questão do Covid acentuou esses processos, né? A pesquisa ouviu aí 3.249 executivos de negócios e tecnologia de 44 países. Entre os consultados, 109 deles são executivos de diferentes empresas do Brasil. De acordo com o levantamento, quase totalidade, 96% dos executivos, afirmou que as estratégias de cibersegurança serão ajustadas por causa das ocorrências durante a pandemia. Pessoal? Não, então quer dizer que eu poderia citar Covid numa redação dessa? Sim, poderia citar Covid dentro desse aspecto aqui, né, das mudanças que aconteceram. E, por exemplo, a maior preocupação dos gestores, como demonstra a pesquisa. Além disso, 50% dos diretores declararam estar mais propensos a considerar a segurança cibernética em todas as decisões de negócio, um aumento de 25% em relação à pesquisa do ano passado. Em relação ao mercado de segurança, a pesquisa aponta que especificamente entre os executivos de tecnologia e segurança consultados, mais da metade, 55%, planeja ampliar o orçamento de suas organizações voltados à segurança cibernética. Manter a equipe dedicada integralmente ao assunto é a intenção de 50% dos executivos. Então, aqui demonstra uma preocupação, não somente do indivíduo, como eu havia falado mais lá, relacionado ao termo privacidade, mas a segurança aqui em mercados gigantescos, mercados gigantes que movimentam. Movimentam volumes de dinheiro importantes. Isso mesmo com projeções que suas empresas registrarão queda na receita anual. Ah, vai cair queda? Sim, mas ainda assim isso é uma preocupação importante, né? 64% aí apontaram uma redução de faturamento no cenário. Para Sandro Sufficher, esse é o lado que demonstra como as organizações estão de fato priorizando a cibersegurança. Emprego. Vai surgir emprego, é óbvio. Poderia ser citado no meu texto, assim, 3,5 milhões de vagas de emprego no setor de segurança deverão ser preenchidas em 2021 em todo o mundo. Entre os requisitos para a contratação foram citados pelos executivos habilidades analíticas, habilidades de comunicação, pensamento crítico e criatividade. Tá? Mais uma possibilidade de argumentação. Eu tinha falado algumas siglas meio estranhas, né? Você lembra que eu tinha falado, por exemplo, aí o DDoS, né? O DDoS. Então, o que são essas siglas estranhas aí que aparecem nesse mundo da internet, esse mundo virtual? Então, vamos lá. Coloquei para vocês algumas siglas, tá? Uma sigla para navegação, para negação de serviço distribuída, Distributed Denial of Service. Esse ataque ocorre quando um servidor é propositalmente sobrecarregado de acesso, de solicitações a fim de fazer a página cair. Talvez até você já tenha presenciado um cenário desse, né? Nesse momento, os usuários não conseguem acessar, gerando prejuízos, por exemplo, no setor comercial, por não conseguir
realizar suas vendas. O que é o malware, né, que eu já tinha falado? Malicious software, né? Tradução livre. Software malicioso é uma generalização dos tradicionais conhecidos vírus, programas espiões, Skywars, cavalos de Troia, de capturas de tela e teclados, keyloggers. Eles são programas usados para obter acesso não autorizados, capturar credenciais de acesso ou monitorar o usuário. Tá? Phishing, né? O que é o phishing? Uma das formas mais amplamente usadas de ataque pela sua facilidade de expansão. Já recebeu um e-mail de promoções ou de banco, mas notou que o remetente não era verdadeiramente a instituição? Quem nunca, né? Ele envolve a coleta de dados, informações pessoais, cartão de crédito, por meio da semelhança do site legítimo ou do usuário, onde o usuário não consegue perceber pequenas diferenças que fornecem suas credenciais de acesso. Aqui eu tinha feito a relação lá com os idosos, né? Então eles podem ser vítimas aí de phishing. Não só eles, mas eu disse de uma forma mais robusta. Ataques internos, eles podem ser definidos como ações de pessoas que têm acesso fisicamente aos sistemas ou privilégios administrativos e utilizam essa vantagem para benefício próprio. Geralmente obtêm dados confidenciais ou se utilizam de pendrives para instalar os malwares diretamente no sistema. Então aí ataques internos é mais um termo. Internet das coisas, um outro termo que poderia aparecer até numa redação específica sobre isso, acho que seria bastante específico, mas até poderia cair. Significa então objetos, pessoas, casas inteligentes, dados que estão conectados por meio da internet, permitindo trocas de informações sobre diversas coisas em tempo real. Isso possibilita que os dispositivos se adaptem, tenham uso e a rotina dos usuários e ainda possam prever tendências de comportamento, por exemplo. O termo surgiu no ano de 99, pelo britânico Kevin Ashton, que desenvolveu um sistema de sensores capaz de conectar o mundo físico à internet enquanto trabalhava em projeto de etiquetas eletrônicas para estoque, usando tecnologia de rádio frequente chamada RFID. Tá, alguns exemplos aqui, tá? Léo, onde é que se aplica, então, internet das coisas, né? Tipos de conexão wireless, né? Através de Wi-Fi aí. Processamento na nuvem Big Data é um dos exemplos. Geolocalização é um outro exemplo. Então, para você ter uma melhor ideia, em 2008, o número de dispositivos conectados superou a população mundial. Em 2013, já eram 13 bilhões. E a projeção, segundo a Cisco, é que em 2020, sejam 50 bilhões de dispositivos conectados. Tal do Big Data, né, que eu acabei de falar ali. Big Data Analytics, né, pode ser compreendido como análise de aglomerações de dados estruturados e não estruturados. Isso é algo que já está numa crescente e vai crescer cada vez mais, né? Então, tem por objetivo extrair, armazenar e analisar dados de forma a auxiliar na tomada de melhores decisões para que organizações possam se beneficiar tanto em questões externas como análise sobre negócio ou externas sobre o comportamento de clientes. Não só sobre clientes, né? Inclusive os de Big Data na própria área da saúde, né? Na medicina, hein? Sendo utilizado. O conceito de Big Data surgiu no meio do século 90, porém, só nos dias atuais é que a geração de dados digitais ficaram mais intensa, isso tudo graças aos métodos de compartilhamento e integração entre os meios, tá? Realidade aumentada, mais um termo vinculado a toda essa questão da internet, ó. Vem do termo em inglês augmented reality, né? Realidade aumentada. Que é uma tecnologia que permite a combinação e inserção de elementos virtuais no ambiente real, através de pequenas telas dispostas próximas do olho do usuário. Naqueles óculos, por exemplo, os óculos de realidade aumentada. Ela também pode ser chamada de realidade expandida ou realidade ampliada. Um exemplo dessa tecnologia, que é bastante usada, pessoal, os QR codes em livros e em pontos turísticos. Inteligência artificial, algo que também vem crescendo, vai crescer cada vez mais. Ou IA, né? É um ramo da ciência da computação que permite a simulação da inteligência humana. Também utilizado em diversas áreas, inclusive na área da saúde. Não é apenas uma programação de desordens de ordens específicas baseada em padrões, mas a capacidade de pensar, tomar decisões precisas baseadas em dados, resolver problemas. Uma ciência composta, então, por alguns termos que também vem crescendo, o machine learning, o deep learning, né? O que é o machine learning? O aprendizado da máquina, né? É o aprendizado da máquina, que é a capacidade de se adaptar ao ambiente. Deep learning, imagens, dados, reconhecer objetos e procurar por padrões de acordo com a mente humana, tá? E ainda aí tem mais um, processamento de linguagem natural, PNL, PLN, que mais tarde serão abordados com mais profundidade. Aqui,
eu não vou abordar tanto. Tá? Um dos exemplos, né? Bom, inteligência artificial, um dos exemplos é os recomendados da Netflix. Tá? Então, ali, eles utilizam isso. Manufatura aditiva, mais um termo, tá? Conhecida como impressão 3D. Tá? Configura-se como a confecção de objetos de geometria complexa a partir de um desenho elaborado no computador. Este tipo de tecnologia não é tão recente quanto parece, surgiu na década na cerca de 30 anos. Né? Hoje, com a popularização desse tipo de manufatura, essa invenção tecnológica se tornou importante em diversos setores da economia. A impressão 3D mostra resultados expressivos, desde o setor da saúde até o setor automotivo e aeronáutico. Feito essa breve introdução sobre alguns termos relacionados com o eixo temático, aqui a gente vai falar um pouquinho sobre superexposição, o chamado oversharing. Né? O que é isso? Tá, é o excesso de exposição. Tá? E talvez esse excesso de exposição ele poderia estar vinculado com o tema privacidade e segurança de dados, vocês poderiam abordar isso. Sim. Aqui a referência que eu trago é um site importante chamado SaferNet, que fala bastante sobre segurança de dados, privacidade, que fala assim, ó, somos livres para poder compartilhar coisas de nossas vidas com os outros, mas não podemos esquecer das diferenças de uma exposição dentro e fora da rede. Se numa viagem de ônibus ou num avião, ou até mesmo numa fila de banco, não nos sentimos à vontade para compartilhar e expor parte de nossa intimidade com estranhos, então sabemos que não é todo tipo de conteúdo que podemos expor, tanto para nossa segurança, quanto para não causar constrangimento na outra pessoa. Então achei interessante aqui que ele fez essa relação que às vezes a gente passa despercebido, né? A internet deve valer o mesmo cuidado, somado a algumas diferenças importantes, pois tudo que compartilhamos fica registrado e perdemos controle total sobre quem poderá ter acesso. Deixamos de ser os únicos donos das informações, que podem ser usadas não apenas pelos sites que hospedam os sites de serviço, mas pelos usuários do mundo todo, que podem buscar e encontrar esses detalhes sobre nossa vida com muita facilidade se exagerarmos a exposição online. Como sempre, informações sobre nossa intimidade, usadas fora do contexto, podem nos prejudicar, tanto no presente como no futuro. Aí ele menciona na matéria que o objetivo não é julgar os limites no que deve ou não deve ser exposto, mas apenas refletir sobre as diferenças da exposição na rede e as situações de vulnerabilidade podem ser criadas pela superexposição. Nos últimos anos, a internet se tornou um dos principais palcos para a exposição, e isso não é um problema em si, cada cultura tem seus limites mais ou menos toleráveis, não podemos julgar os outros, mas para entender uma relação saudável é importante dosar os detalhes de acordo com a expectativa daqueles que estão recebendo suas informações. Até chegar, por exemplo, pessoal, no shade thing, né? O que que esse shade thing, né? Minha pronúncia aqui dessa palavra está bem ruim, não é mesmo? Uma pesquisa feita em 2017, com 2 mil pais de crianças pequenas britânicas, apontou que estes publicavam online por ano 195 fotos de seus filhos. Antes de completar 5 anos, essas crianças têm, em média, 1.000 fotos delas próprias na internet. Inclusive, muitas já têm online. Né? Então, a Stacey Steinberg, que é uma professora de Direito da Universidade da Flórida, tornou-se referência nos Estados Unidos e no Reino Unido ao escrever artigos acadêmicos e um livro, Growing Up Shared, ou Crescendo Compartilhado, em tradução livre, sobre isso. Né? Ela argumenta que, ao mesmo tempo que compartilhamento exagerado, sobretudo impensado, serve de mau exemplo para as crianças, o ato de compartilhar em si é um benefício aumentar a nossa conexão comunitária. Ela menciona isso. Eu não concordo com isso. Ótimo. Você poderia abordar dentro desse eixo temático, dentro dessa temática, o assunto que estamos conversando na aula, a questão da exposição, por exemplo, das crianças, né? É irônico que tanto de nossa energia seja gasta em como os nossos filhos usam as redes sociais e quanto tempo eles passam na internet, e raramente focamos em nosso próprio comportamento. Finaliza ela aqui. Por que a gente não compartilha, pessoal, a questão dos filhos, a questão nossa, por que a gente compartilha? Entre 2010 e 2015, os pesquisadores aí dessa pesquisa que eu menciono aqui, publicada na Super Interessante em 2016, foram quase 3 mil estudantes universitários dos Estados Unidos, de cursos de comunicação entre 18 e 25 anos. As perguntas envolviam os hábitos no Facebook e sua atitude em relação à sua própria privacidade, tanto na internet quanto no mundo offline. O resultado, os usuários mais frequentes, ou rave users, do Facebook, definidos pelos autores como aqueles que ficam em média mais de 3 horas por dia acompanhando os posts,
tendem a manter uma atitude mais relaxada em relação à sua privacidade, compartilhar mais sobre sua vida também no mundo offline. Então, eles perceberam que essa questão do online é um reflexo do mundo offline e vice-versa. Eu trago a teoria do cultivo também mencionada na matéria, que é assim, quanto mais tempo os espectadores passam assistindo a um mundo específico na TV, mais eu acredito que a realidade se assemelha a esse mundo. De fato, se vocês ficarem só vendo televisão o dia todo, sem ter outras referências, vocês vão achar que aquilo de fato é o que. E, inclusive, isso é uma das críticas do uso exacerbado de televisão, etc. Para de ser em voga, as redes sociais desenvolvem uma expectativa de que a divulgação de informações faz parte da cultura online. E por isso, talvez se empenhe nesse comportamento sem questioná-los. É uma mudança de cultura, né? Muita gente antes somente via notícia pelos grandes jornais na televisão. Hoje, talvez, se a pessoa está vendo jornal, ela pega o celular e vai lá confirmar a informação. Ou vai uma pessoa que ela tem uma referência para ver se, bom, será que o que estão falando aqui na TV é de fato isso? Bom, o que essas outras pessoas estão falando? Essa pessoa que eu confio está falando, né? Fraude, pessoal. Olha só esses dados. Trinta e quatro por cento dos usuários da internet já tiveram suas contas acessadas sem o seu consentimento, que é um número bastante alto, né? 82% já tentaram apagar seus dados em alguma rede social e 54% não sabem quando seus dados foram fraudados. Tá? As informações são do estudo Global Privacy Report 2020, realizado pela empresa especializada em segurança cibernética Kaspersky. Uma pesquisa realizada entre janeiro e fevereiro de 2020 com 15 mil pessoas de 23 países, com o aumento do consumo de internet durante o isolamento social, que a gente já havia falado. É importante lembrar que todo o tráfego de informações gera dados que são importantes para o mercado de tecnologia. Para Bianca Lopes, fundadora da empresa de soluções de comunicação para o mercado financeiro e tecnologia Tail e consultoria TransUnion, especializada em análise de crédito, os dados, é isso aqui, né, pessoal? Os dados são a maior riqueza da sociedade atualmente. Será que é mesmo? Será que é mesmo? Não. O que vocês acham? Toda interação gera um dado. Curtidas, comentários, downloads, formulários para participar de eventos online. Essas informações são utilizadas para traçar um parâmetro e facilitar a nossa navegação. Como partir de senhas salvas automaticamente, mas podem vir a ser conteúdo para fraudes. Especialista alerta que estamos vulneráveis quando os nossos dados circulam sem sabermos onde. Quando aceitamos termos e condições de aplicativo, sem saber exatamente o que estamos oferecendo. E 74% dos usuários aceitaram os termos. É mais ou menos ali o que aconteceu com o WhatsApp. Não sei, talvez vocês atualizaram o sistema e não viram, né? 74% dos usuários aceitaram os termos em condições sem ler. A gente aceita e não lê, né? Você abaixa o aplicativo, vai lá, aceita as condições de uso, aceito. Vamos lá. Segue a vida. Na visão da especialista, dois pontos tornam nossa navegação mais vulnerável a fraudes. Primeiro, uma falta de conscientização sobre o que são os seus dados, qual o seu valor. Em segundo lugar, nos falta uma estrutura de identidade digital que nos permita compartilhar nossos dados de maneira segura. Então, sobre o valor dos dados e sobre uma identidade digital que nos permita compartilhar então os dados de forma segura. Bianca ressalta ainda que quando utilizamos algum serviço gratuito, ele provavelmente está captando algum tipo de informação, ainda que de forma anônima. Por exemplo, mapear um parâmetro de navegação sem captar dados de pessoas. Cabe ao usuário pensar se essa troca é segura e igualitária. Pessoal, aqui está uma referência, né, do CertBR, que é um site grande no Brasil aí, e tem diversos riscos, né? Então, quando eu falei de privacidade e segurança, vocês poderiam abordar. Quando eu menciono o tópico frasal, são quatro tipos de tópico frasal básico, né? Definição, declaração, e divisão. Isso, na verdade, são três formas de como tu apresenta, mas a gente tem quatro tipos, né, de indicação, causa, consequência, campo e confronto argumentativo. Aqui eu poderia chamar de campos dentro do tema privacidade e segurança de dados. Por exemplo, acesso a conteúdos impróprios ou ofensivos, contato com pessoas mal intencionadas, furto de identidade, furto e perda de dados, invasão de privacidade, divulgação de boatos,
dificuldade de exclusão, dificuldade de detectar e expressar sentimentos, dificuldade de manter sigilo, uso excessivo, plágio e violação de direitos autorais. Todas essas questões poderiam ser abordadas de uma forma ou de outra, se bem colocadas, obviamente, né, dependendo da forma que você coloca esse tema. Tá? Então, trouxe aqui alguns exemplos. Se vocês quiserem, vocês podem ler de forma mais calma depois disso aí. Bom, Léo, questões jurídicas, né? A questão da ineficácia do Estado, a questão... Bom, Léo, eu gosto de trazer leis para o meu texto, tu sempre menciona essas questões de leis, porque o aspecto jurídico constitucional, ele é sempre uma opção de argumentação, que cabe em diversos temas, isso. Aqui, então, trouxe as específicas para esse tema, para esse assunto, isso. Então, a questão do Código Penal, do ECA, Estatuto da Criança e do Adolescente, Marco Civil da Internet, Lei de Crimes Cibernéticos, chamada também Lei Carolina Dieckmann, né? Após o caso que aconteceu com a atriz Carolina Dieckmann, virou uma lei, né? Lei Geral de Proteção de Dados, de LGPD e a Política Nacional de Segurança da Informação. Léo, eu não vou conseguir saber todos eles, tudo bem. Estou aqui apresentando eles, vocês podem pegar um ou outro, se quiserem, obviamente. Então, aqui é justamente aumentar a capacidade argumentativa de vocês. Código Penal, 139, 140, 139, Código Penal, difamar alguém, imputando-lhe fato ofensivo à sua reputação, pena, detenção de 3 meses a 1 ano e multa. A única exceção da verdade aí é se o ofendido é funcionário público e a ofensa relativa ao exercício de suas funções, tá? 140, injuriar alguém, ofendendo-lhe a dignidade do decoro. Também tem pena, de 1 a 6 meses. O juiz pode deixar de aplicar a pena quando o ofendido de forma reprovável provocou diretamente a injúria, no caso de retorção imediata que consiste em outra injúria. Se a injúria consiste em violência ou via de fato, que por natureza ou pelo meio de empregado se consideram aviltantes, ou ainda em inciso terceiro, se a injúria consiste na utilização de elementos referentes à raça, cor, etnia, religião, origem, condição de pessoa idosa portadora de deficiência. Vocês não precisariam adentrar tanto na lei, né? Mas vocês poderiam citar o artigo, por exemplo. Bom, o artigo 140 fala sobre injúria, 139 sobre difamação. ECA, dois artigos, 240 e 241. Eu falei que esse é um problema que vem crescendo, inclusive já foi tema de redação PPL 2019, né? A utilização dos aparelhos eletrônicos por crianças e adolescentes, né? Alguns dos impactos aí. E um dos impactos também é, bom, muitos acabam tendo consequências em relação ao uso, né? 240, ó. Infelizmente, isso acontece, né, pessoal? Infelizmente, um crime, né? Produzir, reproduzir, dirigir, fotografar, filmar, registrar cena de sexo explícito, pornográfico, envolvendo criança e adolescente. Eventualmente, se vocês, né? Infelizmente, muitos canais utilizam isso como forma de vender audiência, né? E ficam falando muito dessas questões policiais aí. 241, vender ou expor à venda de fotografia, vídeo, outro registro, contém a cena de sexo explícito, envolvendo criança e adolescente. Tá? Então, aqui a 240 fala sobre a produção, reprodução, né? E aqui o 241 fala sobre a venda, ou expor à venda. Tá? O que é lamentável, né, pessoal? Não sei se cairia algo tão específico assim, tá? Mas já caiu violência contra a mulher, né? A persistência da violência contra a mulher no Brasil, no século XXI. Marco Civil da Internet, Lei 12.965 de 23 de abril de 2014, poderia ser citado. O Marco Civil da Internet tem diversos artigos. Muitos alunos citaram esse Marco Civil da Internet na redação de 2018 sobre manipulação do comportamento do usuário pelo controle de dados na internet. Então, olha só, no artigo 2 aqui tem algumas questões aí, ó. Podemos ser citados. O artigo 1º, direitos e deveres, garantias de direitos e deveres, princípios. Artigo 3º, mais alguns princípios. Vocês verem aqui, ó, direitos humanos, desenvolvimento da personalidade, exercício da cidadania em meios digitais, né? Vamos ver aqui, ó. Proteção da privacidade no artigo 3º. Proteção de dados pessoais na forma da lei, garantia da liberdade de expressão, comunicação e manifestação do pensamento. Aqui também muito importante, está no artigo 3º. Então, poderia ser citado o artigo específico ou de forma mais aberta o marco, né? Ainda mais é no artigo 4º, né? Direito à internet a todos, né? Acesso à informação,
inovação, acessibilidade, comunicação, interoperabilidade, ó, diferença de internet, terminal, endereço de IP, administrador de sistema autônomo, aqui mais questões, né, relacionadas aí à internet mesmo, especificamente. Certo? Artigo 7º, deixa eu ver o artigo 6º que eu pulei, na interpretação desta lei, serão levados em conta, além dos fundamentos, princípios e objetivos previstos, a natureza da internet, seus usos, costumes particulares, etc. Então, aqui tem o artigo 7º ainda, o artigo 8º, olha só quantos itens aqui no artigo 7º, né? Aqui, ó, por exemplo, ó, a inviolabilidade da intimidade e da vida privada, era o que a gente estava conversando, né? E outras tantas questões, tá? Sobre o que é exercício da cidadania, segurar os direitos, né? Dos direitos e garantias dos usuários, é o nome do capítulo, tá? Podemos citar diversas questões aqui, tá? Artigo 8º, garantido o direito à privacidade e à liberdade de expressão. Olha aí, mais um artigo, também poderia ser citado, né? Então, aqui a Lei 12.737, Lei Carolina Dickmann, Lei de Crimes Cibernéticos, que poderia ser citada também, né? Tipificação criminal de delitos informáticos e da outras providências, é o que diz lá na lei, tá? Invasão do dispositivo informático. Invadir dispositivo além informático, conectado a uma rede de computadores, mediante violação indevida de mecanismo de segurança, com o fim de obter, alterar ou destruir dados ou informações sem autorização expressa ou tácita do titular do dispositivo ou instalar vulnerabilidades para manter vantagem ilícita. Pena de 3 meses a 1 ano. E aqui os outros incisos, né? Lei Geral de Proteção de Dados, LGPD de 2018, Lei 13.709, de 14 de agosto. Tem 10 questões aí, 10 princípios, ó. Opa! Bati aqui sem querer, fui beber uma aguinha. Bati sem querer, peço desculpas. Finalidade: tratamento para propósitos legítimos específicos, explícitos, informados ao titular, necessidade, limitação do tratamento ao mínimo necessário para a realização de suas finalidades, qualidade dos dados, garantias aos titulares, segurança, utilização de medidas técnicas, não discriminação, impossibilidade de realização do tratamento para fins discriminatórios, ilícitos, abusivos, adequação, livre acesso, transparência, prevenção, responsabilização, proteção de contas. Quantas palavras boas que vocês poderiam utilizar aí nessa redação também. Poderia... A Lei Geral de Proteção de Dados poderia ser utilizada, né? Trago aqui também os artigos, se vocês quiserem se aprofundar, né? Artigo 1º, artigo 2º, artigo 3º. Novamente aparece a questão de privacidade. Não, então, está repetindo, não é? Está repetindo. Qualquer um que vocês citarem estaria ok aqui, tá? Olha só, tem bastante questões aí. Aquilo que eu estava falando lá, né? Eu tinha falado de um deputado holandês no Parlamento Europeu que fez um tweet falando sobre, né, diante da notícia ali do WhatsApp, como é que a União Europeia reagiu. E, bom, passa por aqui, ó. O Regulamento Geral de Proteção de Dados é a mais dura reação do bloco europeu à espionagem em massa promovida pelo governo dos Estados Unidos, que compartilhava informações com outros países, como o Reino Unido. Bom, pessoal, vocês devem ter conhecido um pouco desse caso, o Edward Snowden, né, um ex-analista da CIA, falando aí num escândalo, né, um escândalo que ficou bastante conhecido. E aqui poderia ser também um repertório de redação, tá? Lá no início da redação. Tem até um filme falando sobre isso, né? Então poderia ser utilizado como estratégia introdutiva, né? O maior conjunto de proteção à privacidade online, já criado desde o início da internet, o GDPR, tá? Que é esse programa aqui. A regulamentação, o Regulamento Geral de Proteção de Dados, tá? Tinha seus efeitos suspensos desde 2016, quando foi aprovado justamente para companhias que se adaptassem a ele. Então, aí tem 11 pontos, ó. Eu poderia citar essas questões aqui, bom, é União Europeia, né? Mas eu poderia citar de alguma forma isso e trazer para o Brasil, falando aqui que existe ou não existe, aspectos positivos e aspectos negativos comparando. Sim, poderia, né? Lembrando que uma das estratégias do tópico frasal é o confronto argumentativo, né, num dos elementos. Usuários podem, em algumas situações, ver, corrigir ou até deletar as informações que as empresas guardam sobre ele. Empresas devem coletar apenas dados necessários para que os serviços funcionem,
coleta e uso de dados pessoais só podem ser feitas com consentimento explícito. Qualquer serviço conectado tem de conceder direito ao esquecimento. Informações de crianças ganham proteção especial. Clientes que tiveram dados hackeados devem ser avisados em até 72 horas. Empresas devem informar com linguagem compreensível sua política de proteção de dados. Infratores são punidos com multa pesada de 20 milhões, ou 4% do volume global de negócios da empresa. Dados europeus podem ser transferidos só para países com lei de proteção de dados equivalente europeia, olha só. Empresas que tratem de dados europeus têm de seguir a lei europeia, caso estejam em países não considerados portos seguros. E grandes processadores de informação têm de guardar registros sobre todas as vezes que manipularam os dados. Algumas questões, alguns pontos aqui, tá? E no Brasil, Léo, qual é o efeito dessa questão aí da União Europeia? Subsidiária de empresas europeias no Brasil, que tratem dados de cidadãos europeus e pessoas que residam na Europa. Empresas brasileiras que fizerem ou tiveram alguma transação que envolva dados pessoais com a Europa. Empresas brasileiras que não fizeram transação com alguma na Europa, mas em algum momento tratarem de dados europeus, ainda que em solo brasileiro. Então, algumas questões aí. Alguns efeitos que devem ser analisados após a lei ali europeia. Mas a gente da CIE revelou aqui ainda na notícia, né, falando de Snowden, que a agência de espionagem americana obtinha ordens judiciais secretas para ter acesso a serviços conectados com o objetivo de abastecer um sistema de monitoramento em massa. As plataformas faziam parte do esquema que incluía as redes sociais e aplicativos de jogos. O Tribunal Europeu não só considerou práticas ilegais, como mandou à União Europeia estabelecer um novo acordo de transferência de dados para os Estados Unidos. O chamado Safe Shield saiu em 2016, mas segundo o ponto, os servidores europeus não está em conformidade com o GDPR. Tá? Os gatekeepers, empresas de tecnologias, não devem preinstalar exclusivamente seus próprios aplicativos, nem exigir de terceiros desenvolvedores de sistemas operacionais ou fabricantes de hardware que pré-instalem exclusivamente seus próprios aplicativos. Outra medida presente na legislação será a proibição do bloqueio de oferecimento e prestação de serviços por rivais sistemas proprietários. Assim, um exemplo, o Google não poderia impedir o usuário de optar por um serviço de pagamento da Apple, mesmo que estiver usando o Android. Nos últimos anos, a União Europeia vem enrijecendo o trabalho de supervisão sobre a ação das grandes empresas, que já levou à criação de dispositivos que tentam igualar a competição entre corporações e a tendência que o cenário se torne ainda mais regulado ao longo do tempo. Ainda para fecharmos as leis, Política Nacional de Segurança da Informação, Decreto 9.637, 26 de dezembro de 2018. A gente tem no artigo 2, ó, segurança cibernética, defesa cibernética, segurança física e proteção de dados organizacionais, as ações destinadas a assegurar disponibilidade, integridade, confidencialidade e autenticidade da informação. Seja o que estamos falando na aula de hoje, poderia ser muito bem utilizada essa política, né? Política Nacional de Segurança da Informação, PNSI. Alguns princípios dela, ó. Eu poderia citar alguns princípios, sim. Eu não quero saber os princípios, posso citar de alguma forma só a política? Sim. Eu não quero citar política, não precisa citar. Tá, são só opções aqui. Objetivos aqui, ó, mais alguns itens que poderiam ser relacionados de alguma forma. Instrumentos, Léo, quanta coisa, pois é. Algumas ações estratégicas aqui, né? E planos nacionais. Tá. Bom, prejuízo, já falei diverso na aula, né? Aqui tem um levantamento da Cybersecurity Ventures, uma empresa global, que fala sobre os crimes digitais podem chegar até 6 trilhões em 2021. Segundo o relatório sobre prejuízo de um vazamento de dados de 2020 da IBM Security, empresa grande, né, pessoal? O prejuízo médio gerado pelo vazamento de informações é de 1,12 milhão e o tempo médio para identificar e conter o problema de 380 dias, bastante tempo, né? Ainda com dados do relatório, o setor financeiro é um maior prejudicado no Brasil. Problemas no sistema de segurança é o fator que mais encarece o prejuízo, levando a média dos custos para 1,29 milhão. Tá? Aqui encaminhando o fim da aula já. Vocês conhecem essa pessoa que está manipulando essa máquina? O que máquina é essa? Talvez por essa imagem vocês não saibam, talvez por essa imagem vocês saibam um pouco melhor, porque aqui a gente tem o ator Benedict Cumberbatch. Ele é inglês, né? Ele é britânico. Fez a série, né, do Sherlock Holmes,
fez uma série de filmes. O nome desse filme é Jogo da Imitação, né? The Imitation Game. É um filme que fala sobre a história, um pouquinho da história do Alan Turing, né? Que foi responsável pela criação dessa máquina, a máquina de Turing. O Alan Turing foi um grande matemático que conseguiu, aí em plena Guerra Mundial, né, fazer essa máquina aí para conseguir descobrir mensagens criptografadas do exército alemão, tá? Então, mas o que que isso tem a ver com o tema? A gente vai estar falando de dados, a gente está falando de reconhecimento de dados, de privacidade. Aqui, é claro, eles tiveram que, né, através. O filme demonstra um pouco do processo, né, mas a busca por um dado, né, a busca por descobrir essas informações aqui por um bem comum na época, e talvez a gente possa fazer um comparativo para bens mais seletivos, aí, bens das empresas, enfim. Eu poderia citar esse filme, né, que é o The Imitation Game, o jogo da imitação. Tem outros diversos, talvez até mais relacionados aí, por exemplo, o Show de Truman, um filme muito interessante com John Carrey, uma atuação muito interessante, muito bonito o filme, né? Show de Truman. Vocês poderiam citar. Ex Machina é um outro filme, não fala tanto sobre a questão dos dados, mas fala sobre, né, um executivo que tem ali uma inteligência artificial, um robô, né? E tem toda uma relação com essa inteligência artificial. Eu gosto muito desse filme, acho muito interessante. A série Black Mirror, né, uma série bastante conhecida, tem um episódio específico que eles falam sobre isso. Darknet. Aqui tem outros filmes, eu acho que eu não vi a maioria deles, tá? Eu peguei só para ter uma base, assim. Sujeito a Termos e Condições, Snowden, Herói Traidor, eu tinha falado que tinha um filme sobre o Snowden, né? Nada Privado, Escândalo de Cambridge Analytica, The Unwanted, Steal the Film, Roubo este Filme, Print the Legend, We Are Legion Anonymous, A Rede Social e O Círculo. Outros filmes, eu acho que o local mais interessante é botar filme na introdução. Eu posso botar no desenvolvimento? Pode. Poderia colocar também. Como posso me proteger, né? Aqui vamos mais para. Digamos que aqui já poderia ser um fechamento de desenvolvimento, né? A gente tem tópico frasal, a gente tem estratégia argumentativa, a gente tem um comentário, uma analogia, né, uma expansão disso, e depois a gente tem uma implicação social, uma consequência. Isso poderia aparecer na complicação social, na consequência, ou lá na conclusão, como proposta de intervenção, né, para esses problemas todos. Então aqui eu estou trazendo algumas propostas para vocês. Usar softwares originais e manter os atualizados, instalar um firewall antes de expor um antivírus, cuidado com as redes Wi-Fi, principalmente assim, senhas públicas, criptografar os dados, fazer backups dos conteúdos, né? Ter senhas seguras diferentes em cada serviço, não a mesma senha para todo serviço, cuidado ao compartilhar imagens, vídeos e outras informações por aplicativos, e usar o login em duas etapas sempre que possível, né? O login em duas etapas. Você coloca a senha, recebe uma senha pelo celular e coloca aquele número ali, né? Mais algumas dicas, ó. Usar senhas seguras. Ativar a autenticação dos dois fatores aparece novamente. Aqui já é em outro site, né? Que eu tomei como referência. Proteger com o natural acesso à internet. Usar o antivírus de todos os computadores. Limitar e registrar o tráfego de rede com o firewall. Ter cópias de backup dos dados importantes. Manter o software sempre atualizado. Registros de permissão e arquivos compartilhados. Educar os colaboradores sobre phishing e engenharia social. Lembra do phishing, como eu falei lá também com os idosos? Implantar uma política de uso dos recursos de TI. Mas tem muita coisa aí que tá falando que parece ser uma coisa mais de empresa, né? Isso. Mas não somente para as empresas, né? Os indivíduos podem utilizar muito dessas informações aí também, tá? Superexposição foi um outro problema que eu abordei na aula, né? Considerar aí, ó, que tudo que você divulga pode ser lido ou acessado por qualquer pessoa, tanto agora como futuramente. Pensar bem sempre antes de divulgar algo, né? Usar as opções de privacidade oferecidas pelo site, tem aquelas, né, opções privada e pública. Bom, você é livre para decidir, né? E livre pelas consequências também. Manter seu perfil e seus dados privados, permitindo acesso somente a pessoas ou grupos específicos. Aqui da SaferNet, né? Ele dá 29 dicas, tá? São 29 dicas aqui. Prometo não vou me expandir muito, só vou passar. Dá 29 dicas sobre essa superexposição. Que de uma forma ou de outra ligado ao tema, né? Privacidade mais aqui especificamente.
restringir quem pode ter acesso ao seu endereço de e-mail, ser seletivo ao aceitar seus contratos, não acreditar em tudo que você lê, cuidadoso ao associar comunidades em grupos, observar o fundo de imagens, pois elas podem indicar sua localização, se é isso que você quer ou não, né? Não divulgar planos de viagens e nem pôr quanto tempo ficar ausente, sempre realizar, né, não o check-in, mas check-out, né? Ele recomenda fazer o check-out e em locais perigosos, né, ou que estão um pouco movimentados, vão fazer check-in. Tá? Cuidadoso ao usar e elaborar a senha, habilitar conta disponível na notificação de login, usar sempre a opção de logout para não esquecer a sessão aberta, denunciar casos de abusos, como imagens indevidas e perfis falsos são invadidos, cuidar da sua imagem profissional, verificar se a empresa possui um código de conduta, evitar divulgar detalhes sobre o seu trabalho, preservar a imagem da empresa, se isso for através da empresa, proteger o emprego, usar redes sociais ou serviços digitais para fins específicos, deixar os filhos conscientes dos riscos, respeitar os limites da idade simulados pelo site. Aqui fechou as dicas para os filhos. Orientar seus filhos para não se relacionar com estranhos, não fornecer informações pessoais sobre eles ou membros da família, orientar não divulgar informações sobre hábitos familiares nem localização atual ou futura, orientar o filho para jamais marcar os encontros com pessoas estranhas, será que acontece mesmo? Orientar seus filhos sobre os riscos de utilizar a webcam que eles nunca devem utilizar para se comunicar com estranhos. Tem filme até sobre isso, né? Tem filme até sobre isso. Procure deixar o computador usado pelos seus filhos em um local comum da casa. Eu lembro que tem filme sobre isso, eu não lembro exatamente o nome, mas assim, passaram isso na minha época de colégio, tá? Então faz bastante tempo. E, enfim, naquela época, né? Bom, tomem cuidado, eu acho que essa era a mensagem. Os tipos de desenvolvimento, os quatro Cs que eu falo para vocês: causa, consequência, confronto argumentativo, ou aqui o campo. Campo nada mais é do que a área, sub-área, né? Léo, posso escolher qualquer uma dessas formas para fazer o tópico frasal? Sim. Léo, além disso, né, eu posso declarar isso, posso declarar, eu posso definir, eu posso dividir. Ufa, bastante coisa na aula, né? Bastante coisa, sim. Mas como é dentro do eixo temático, internet, mídia, comunicação, tecnologia, deixei um pouquinho mais aberto para a gente, de fato, aumentar o nosso repertório aqui. Espero que vocês tenham saído com um pouco mais de conhecimento dessa aula. A gente falou sobre redação de 2011 e 2018, viver em rede no século XXI, os limites do público e do privado, manipulação do comportamento do usuário pelo controle de dados na internet, os dois temas respectivamente. Lembrando que no PPL de 2019 já caiu uma questão do uso de tecnologias por crianças e alguns desses efeitos. A gente diferenciou um pouquinho do que é privacidade e do que é segurança de dados. A gente falou algumas questões lá, lembro, quando eu falei de spam, quando eu listei uma série de questões envolvendo o assunto. Algumas delas aqui, ó, as falhas, as ameaças, os ataques internos. A cibersegurança, a gente comentou um pouquinho sobre ela, um histórico falando do surgimento da World Wide Web, WWW, né, o histórico, a gente falou um pouquinho desse histórico, e dos usuários, né, a gente tem quase metade da população, 50%, mais um pouquinho, era 51% dado, né, 3,5, 3,7 bilhões de pessoas no mundo utilizando a internet, e os dados alarmantes, né, em um minuto, quantos scrolls a gente tinha lá, né, no Instagram, eram quase 400 mil, 374 mil scrolls, se não me engano especificamente o dado. Enfim, são dados que assustam, né? Mas o volume é muito grande. Referências históricas: 1984, Jorge poderia ser citado, Panóptico de Bento em Mil, de Bento em Mil, não, de Jeremy Bentham, e aqui poderia ser citado o exemplo de Cuba, né? Idosos, e eu falei a relação dos idosos. Falei um pouquinho sobre os problemas brasileiros e dos Estados Unidos com cibersegurança, Covid e o recrudescimento, o aumento dessas questões, o mercado de emprego, a gente tem mercado de trabalho, empregos para essas questões, né? Quanto movimenta em dinheiro isso. Alguns termos, talvez novos para vocês, algum deles, Internet das Coisas, Big Data, realidade aumentada, inteligência artificial, manufatura aditiva, né? Superexposição, oversharing, né? Que eu tinha falado para vocês, o sharing, né? Essa palavra linda que fala sobre um problema aí, que é a superexposição dos filhos, né? Muitos deles com muitas fotos postadas. Léo, isso é um problema? Bom, fica a reflexão, você pode argumentar no seu tempo, nessa superexposição das crianças, né? Fraudes, mencionei algumas. Teoria do cultivo, a gente falou sobre isso, né?
riscos e prejuízos, algumas leis, a União Europeia, fazendo contraponto lá o WhatsApp, o Facebook nessa notícia recente e algumas dicas da superexposição que eu falei agora e algumas propostas de intervenção, né? As visões de ineficácia do Estado, seja com Montesquieu, seja com Hobbes, seja com Solowek, enfim, eu sempre deixo. É uma opção, tá? Teóricos, banalidade do mal de Hannah Arendt, poderia citar de alguma forma? Sim, eu poderia citar como utilizado isso, né? Os dados, privacidade, violência simbólica de Pierre Bourdieu, deixo aqui também, que se tem em outras aulas. Vigiar e punir de Michel Foucault, poderia ser utilizado de alguma forma, que seria uma violência sem a coação física, né? Desde Baum, a gente vive, então, na internet, mídia, redes sociais, tudo isso, né? Fato social, de Emma Durkheim, também coloquei em diversas aulas para vocês ao longo do ano, imperativo categórico de Immanuel Kant, também coloquei, né? E aqui apareceu, ó, o Jeremy Bentham, lá do sistema, né, do Panóptico, e aqui aparecendo, então, com seu colega, John Stuart Mill. Tá? Bem mal de Sócrates para fechar aqui os teóricos. Intervenções, além das que eu já falei, a gente pode fazer a divulgação das leis, vocês viram quantas leis existem, efetivação dessas leis, a fiscalização, denúncia das questões, penalização dos agressores, uso das mídias sociais para debater o tema, não só nas mídias sociais, mas na televisão, na sua rede social própria, com seus colegas, com seus amigos, na escola, amplo debate, contratação de especialistas que envolvam a segurança de dados. A gente, de fato, conversar sobre essas questões, que muitas vezes são deixadas de lado, e estudo sobre o tema também é uma opção. Para fechar a aula, uma pequena homenagem aos profissionais da computação, da internet, da tecnologia, que, graças a eles aí, por exemplo, consigo gravar essa aula de forma online, disponibilizar para vocês. E não somente isso, quantas coisas a gente conseguiu melhorar aí por conta da internet, da tecnologia, da mídia, dos computadores, pessoas que certamente aí merecem um pouquinho de reconhecimento, não é mesmo? Recebi uma mensagem do Alex me pedindo R$ 500 emprestado. Ou ele caiu um golpe e teve o WhatsApp clonado. Ou caiu da cadeira e bateu a cabeça no chão. Outra mensagem, ele disse que vai abrir uma empresa de manutenção de computadores para ganhar dinheiro. Vou chamar o neurologista, disse o colega ali. Tá? Percebam que eles estão de máscara, tá? E então isso aqui foi publicado no ano passado, em plena pandemia. Falando aí sobre a questão da remuneração dos profissionais. Tá? É isso, pessoal. Aula de hoje, uma aula extensa, de fato, mas, como eu já falado, espero que vocês tenham saído um pouco melhores do que entraram, um pouquinho mais de expansão argumentativa. Caso caia esse tema específico, privacidade e segurança de dados no mundo contemporâneo, ou dentro do eixo temático, internet, mídia, comunicação, né, redes sociais, tecnologia, vocês possam argumentar melhor. Certo? É isso, por hoje era isso. Um abraço, tchau!